Tá filmando, olha esse pegador de piranha aqui, ó. Querosene falado. Que esse Bota a bomba dentro da boca. E depois o seu cérebro explode, cara. Filma boa aí, ó. Não, precisa filmar hoje. Filma. Não, Porque você é muito... sai fora. Olha só. É muito bonito. Sai fora. O que foi? É só a bomba. A bomba dentro da sua casa, cara? Tá fora, Vai cara. lá, Deixa eu... ó. É ruim, grava lá, você tem que gravar lá. Mas, Bruno, eu tenho que tirar foto desse... Sai fora. Vai lá, sai pra onde? Para caçar seu namoro. Vai lá, vira pra lá. Vem pra lá, ó. Olha lá. Vai cair errado. É, gostei, meu amiguinho. Esse cabeça de ovo aqui. Querosene. Ai, ai, ai. Câmera de qualidade merda. Esse tá, né? Olha só o gostoso. Sai fora. Dá um oi para o seu... Sai fora. Olha esse cabeça de ovo aqui, ó. Ô, querosene, você Que assusta piranha. tá fora, cara. Não, tira. Não me grava, não. É o Leozinho. Eu sou feio demais. Vai soltar a bomba lá, vai. Solta a bomba. Solta a bomba. Cadê o pé? Aí, tá aí. Solta a bomba aí. Seu pai vai gravar você aí. Cadê o pé? Ali, ó, né? Será que não é bomba? É bomba. Queroseno. Pega fogo e manda brasas. Vai. Bu. Ô, bu. É nada. Foi choquete? Olha o pé supera. Nós igual aqui, viu? Queimou. Queimou, não? Queimou igual a sua cara. É, bora, cara. Bora a bomba, bora a bomba. Pronto. Filma, agora filma. Então eu vou soltar outra. É a bomba, viu, Léo? É a bomba. Ai, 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 ai. É a bomba. Olha só que cara mais bonito. Aí, Léo, ó. Vai pegar, ó. Vai lá. Olha a panela do pub. Bora, bu. Bora, bu. Vai, ó. É, vai que eu vou correndo e tacar. É esse cara que assusta até piranha. O quê? Peraí. Da bomba? Não, mas se for filmar de perto eu não vou. Não. Vai, mira pra cá, ó. Mira pra lá, ué. Ué, cadê você? Você não é... Mirar pra sua cara, Tá cara. fora, vai. Vai. Ó a panela Ah, panela, vou pra aí dentro da casa. para dentro da sua cara, cara. Que cara mais bonito, cara. Olha, tá certinho o capacete. Sai fora, Deixa eu ver. cara. Gás com a panela Sai do pub. fora, cara. Ô pai, Ei, deixa eu ver você com a panela em cima. Dá pra deixar a cabecinha, bu. Sai fora. Na cabecinha, tipo. Deixa eu ver. Mas deixa eu tirar a cabeça, pai. Não, Deixa eu tirar a cabeça. Ficou igualzinho um chinês. não. Teixi. Olha só. Ai, tá bom. Deixa eu ver se aguenta a pressão. Isso daqui é bom pra meter na paulada, né? Sai fora, cara.
O cara da panelinha, ó. O cara da festinha, pô. Rapaz, aquele velho doido aí ontem. Um dia a panela pra arrumar. É só que cara mais bonito. Aí fora. É. Esse daqui gosta de... Que cara bonito. E filho, ó, bom pife. É velho, será que vai entrar? O que tá rolando aí? É codinha, né? É codinha. Então vai lá dançar com a sua Bora, piranha. Olha só, esse daqui que é... E vai dando dança, vai raver a caô, né? Devagar. Esse daqui é pra dançar com a sua piranha. Devagar. Cadê aquela que eu te dei? Aquela grande. A grande que eu te dei. Qual é que você me deu? Uma que eu te falei lá. De quê? Aquela bomba que eu te dei. Eu dei pra bobo. Nós só temos ela. Aí já soltou. Bobo? Essa aqui. Vem aqui, meu filho. Bora. Deixa todo mundo ver esse rostinho. Vai fora. Ó você aí. Tá vendo? Fora. Esse daí, esse moço. Sai fora. Tá tirando foto? Tirar foto de gás, né, cara? Já vai, velho. Pra mandar pra sua piranha, cara. É você tá. Essa noite. Tá com a sua cara, cara. Essa noite. Essa noite. Você vai casar mesmo ou não vai? Se for casar com a sua piranha, Tá, bora, casola. que gás já tá... Boa casar, boa casar. Ô, guys. Por que você não taca uma bomba no seu agiota, cara? Não, não para. Mas taca na sua cara, pô. Para. Vou tirar a bomba aí. Olha só. Bora, Bora lá caçar a sua piranha, cara. Bora, cara. Tem mais? Taca mais alto ainda. É, mas esse trem aqui tá. Taca só mais uma. Amanhã taca de dia. Você vai. O vídeo dele não vai nada, deve ter parado já, que ele não aguenta. Não, muito. mas o vídeo só dura no máximo 9 minutos. Aqui, ó. Oi? E filho, a bomba. Firma. Ei, preto. Ai. Tá bom, vai arrancar, vai. Vai, tá, Levinho. Pera aí. Eu Levinho, burro. Tá, filho. Tá bom. Tá bom. Passa lá pra porta do... O quê? Passa lá pra porta do fundo, vai para os pés. Linho! Tá bom, mas a minha mãe vai ficar famosa como a mãe mais gostosa. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que todo mundo se lasque. Não, se lasque não. Tenha um feliz São João. Que essa porra foi